Se você já finalizou a campanha de Ghost Recon Wildlands, ou se já chegou ao level 30 pelo menos, você já deve ter recebido a notificação do modo Tier 1, que é um modo que dá diversas recompensas aí, recompensas tipo skins, acessórios, tudo isso enquanto você progride nesse modo, ok? Nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês a forma como eu faço para poder upar o Tier, né, da forma mais rápida possível. Confere o vídeo aí até o fim, porque tem dicas valiosas aqui para você que quer pegar todas as recompensas do modo Tier de forma fácil e rápida. Vamos lá! Ok, beleza, guerreiros? Eu sou o William Roth. E hoje eu trago para vocês aqui mais uma dica de Ghost Recon Wildlands. Eu fiz recentemente esse vídeo aqui, que foi um guia para poder começar bem o jogo. E como o vídeo foi bem, a gente colocou uma meta lá, a meta foi batida. E agora eu trago aqui um novo guia. Só lembrando que aqui você encontra várias outras dicas como essa, ok? Então vou deixar no card aqui em cima o link com a playlist, todas as dicas aí para você virar um verdadeiro ghost nesse game. Já aproveita também e se inscreve aqui no canal, se for novo por aqui, evidentemente, para não perder nenhuma das próximas dicas. Se inscreve aí, ativa o sininho e vamos que vamos. Que satisfação, Aspira. Então, senhores, o modo Tier 1 de Ghost Recon Wildlands é um modo que chegou pouco tempo depois que o game foi lançado. Ele chegou aí com a intenção de aumentar o tempo de vida útil do jogo, né? E aí ele funciona como se fosse um New Game Plus. Você pode refazer a campanha ali com ele ativado para poder ir desbloqueando os vários itens que eu comentei aqui. Ou você pode utilizar um método que eu chamo de a Rota do XP, que é a forma mais rápida possível para você conseguir esses pontos de Tier, ok? Basicamente funciona da seguinte forma: todas as missões do game, elas te dão uma quantidade de XP quando você finaliza elas, né? Mas tem algumas que dão muito mais XP que outras e, consequentemente, mais tier points também. O que a gente vai fazer aqui é refazer essas missões que dão mais tier points até chegar ao Tier 1. Mas tem como ficar ainda melhor que isso, porque muitas dessas missões, elas têm, digamos assim, uns macetes. Além de serem mais curtas, elas têm uns macetes ali para poder você finalizar em 2 minutos, 3 minutos no máximo. E aí você já passa para a próxima missão assim instantaneamente, já faz ali também rapidinho. E aí eu vou passar esses macetes aqui para vocês também, para vocês finalizarem essas missões bem rapidinho para poder passar para a próxima e tal, para poder fazer um speedrun mesmo em várias missões, ok? Eu gravei esse vídeo aqui jogando no modo Ghost, mas todas as dicas elas servem para ambos os modos, beleza? Tanto o modo Ghost quanto o modo normal, beleza? Vamos lá. Vamos começar aqui a nossa rota na região de Coane, né? Aqui a gente tem algumas missões para fazer. Vamos fazer aqui primeiro a Cemitério de Trens. Essa missão é bem tranquila. Você vai aqui para a parte oeste da área, planta uma mina, avança, efetua um disparo aqui na caixa d'água e já era. O tenente, ele vai tentar fugir. Basta você interceptar ele, já era. Muito rápido. Boston Reed é a próxima missão aqui, também não tem segredo. Vai até a área da missão, marca os inimigos, sincroniza aqui os disparos para poder eliminar todo mundo bem rápido. Usa aquela marcação rebelde ali para poder spotar todo mundo, elimina geral, beleza. Interage com o notebook para poder chamar o Reed. Destrói o Black Hawk dele e já era, vamos para a próxima. A próxima missão é garagem de caminhões, rápido e fácil também. Chega aqui, usa o reconhecimento rebelde para poder marcar todos os inimigos. É muito importante vocês lembrarem de fazer sempre esse reconhecimento para poder marcar todo mundo na área. E aí você já parte direto para o objetivo, beleza? Então aqui você vai avançar, mata esse inimigo que fica aqui na entrada, pega a informação, cai fora da área e já foi.
A última missão dessa província é o comboio. Essa eu nem preciso dar dica, é só ir até o comboio e destruir com lança-granadas, com HTI, com C4, com mina, do jeito que você bem entender. Então essa aqui realmente não precisa de dicas. Eu deixei de fora desse roteiro aqui de Koani duas missões, que é a missão do plano de voo e a missão ceifadores, porque apesar dessas missões elas darem a mesma quantidade de tier que as outras que eu mencionei aqui, elas são missões um pouco mais longas, então eu acho que acaba não valendo a pena fazer. Saindo de Koani, a gente vai aqui para Morrocoio para poder fazer uma missão só, que é a missão mais rápida daqui, é a missão da Gabriela. Essa missão é bem curtinha, dá para fazer bastante tier points aqui com ela. Pega o Little Bird, vai até o local da missão, pousa aqui no acesso sul da construção, fala com ela, volta para o Little Bird e volta para o ponto de extração. Muito simples e muito rápido também. Aí aqui a gente já pode partir para a próxima província, que é Espírito Santo. Aqui dá para fazer o conselheiro, super rápido também, é só chegar na área aqui, joga o drone nele ou encosta um pouco mais e atira com um sniper, super simples. A próxima é Corrida do Ouro ao Norte, também muito simples, basta eliminar esses inimigos aqui da entrada, entra na mina, elimina mais dois que ficam aqui dentro. Destrói as caixas e foge, já era. Eu acabei incluindo essa aqui, que é a Capela de La Santeira, que é uma missão que eu acabo fazendo relativamente rápido, mas para fazer essa aqui tem que ter um pouco da manha do stealth, sabe? Porque tem vários inimigos aqui dentro da área, então tem que ter bastante atenção, principalmente se você estiver jogando no modo Ghost, porque pode dar ruim, né? Mas de qualquer forma, basta eliminar a maior parte deles aqui com disparos sincronizados e tal, entra, quando você se sentir à vontade para entrar, você vai e entra. Aqui eu acabei cometendo um erro, eu entrei após ter sido avistado, era melhor ter saído, aguardado ter limpado a área, mas enfim, eu entrei e acabei caindo, mas enfim, deu para fugir. Vocês entenderam mais ou menos a estratégia, mas se você não tiver muito seguro para fazer ela, passa para a próxima, que é La Santeira, e que também é super tranquilo, basta sincronizar os abates aqui desses inimigos, são 4 inimigos aqui só, super rápido, avança, pega ela, leva aqui pro helicóptero, extrai, acabou. Depois de Espírito Santo, a gente vai para Inca Camina. Inca Camina é aquela região que você desbloqueia com a DLC Conexão Peruana. Você deve conhecer. Se você não tem, eu recomendo muito que você compre ela, porque primeiro porque ela é baratinha, né? E segundo porque ela é o coringa desse roteiro aqui. Todas as missões de lá dão bastante tier points. Aqui em Cacamina você vai fazer avião norte, avião leste, avião sul e La Cabra. Todas elas super curtas e dão bastante tier points, como eu já falei. Okay? Aqui eu nem preciso dar dicas, é só chegar nos locais, destruir os objetivos, sem problema nenhum, beleza? Agora uma dica boa que eu posso dar aqui é que você faça todas elas com o helicóptero. Aquele helicóptero que aqui é chamado de helicóptero militar, né? Que é o Super Cobra, alguns chamam de Apache. Na verdade, ele é uma mistura do Super Cobra com o Apache, né? A Ubisoft não queria pagar os direitos aí de imagem, fez uma mistureba entre os dois. E aí você usando esse helicóptero, com certeza você vai acabar todas essas missões muito mais rapidamente. Se você não tiver o Super Cobra, você pode conseguir ele em algumas bases da unidade. Aqui a base mais próxima e mais fácil para pegar ele é aqui em Libertar. Aí basta ir até lá. Essa base ela não tem antiaérea, vai ser super tranquilo. É só ir lá e pegar. Você pousa aqui o seu helicóptero no lado leste da base. Só precisa eliminar alguns inimigos aqui. Sincroniza com os bots mesmo. Vai aqui pela lateral, infiltra aqui pelo cantinho. Tudo certo. Pega o helicóptero e já era, beleza? Aí quando você pegar o helicóptero, você vai para o canto do mapa para poder evitar as antiaéreas ao longo do caminho até Inca Camina. Chegando lá, logicamente, basta fazer as missões. Super simples. Só lembrando que quando você passar para um novo tier, você pode repetir todo esse roteiro. E aí você continua fazendo e ganhando mais e mais pontos, até chegar ao tier 1 super rápido. Uma outra dica importante é, caso você não passe para o próximo tier quando você acabar essa rota,
basta você repetir algumas missões do roteiro, beleza? Ou você pode pegar o helicóptero militar, que você já vai estar com ele, né? Você já pegou lá em Libertar. Aí você pode destruir alguns veículos da unidade, beleza? Dá bastante tier points também. Dá quase 1000 por veículo. Às vezes até passa de 1000, na verdade. Vale muito a pena também, ok? Então é isso, comentem aí embaixo o que, é que vocês acharam desse novo guia. Mais uma vez vamos colocar aquela velha meta aqui de 500 likes. Se esse guia aqui ultrapassar a margem dos 500 likes, eu trago mais um guia aqui para vocês, cheio de informação, cheio de dica aí, para vocês arrebentarem aí nesse game, beleza? Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.